No, no ano de 1968, o filósofo peruano Augusto Salazar Bonzi publicó un pequeño libro intitulado ¿Existe una filosofía en nuestra América? Esa obra tuvo mucho suceso y fue respondida pelo filósofo mexicano Leopoldo Zea. Embora eu reconheça a importância da questão colocada por Salazar Bonzi, eu sustento, e disso quero falar hoje, que os termos nos quais o autor, o filósofo peruano, faz essa pergunta, podem ser contestados. No sentido de que esses termos que ele usa podem perpetuar a situação de dominação que ele estava tentando combater nesse artigo. Faz alguns anos, eu me propus a tarefa de fazer uma destruição ou uma desconstrução da pergunta de Augusto Salazar Bonzi, questionando os próprios termos em que essa pergunta era feita. Né? Existe filosofia em América? Temos a palavra existe, a palavra filosofia e a palavra América. Essa dificuldade nos próprios termos da pergunta, essa dificuldade não é casual. Essa dificuldade aponta para a dificuldade mesma de formular a questão, tendo que usar esses termos muito sobrecarregados de significações, por exemplo, filosofia, que talvez queremos evitar. Se fôssemos abordar um problema já instalado, suponhamos que eu queira dar uma aula sobre as ideias filosóficas na França no final do século XIX. Não haveria problemas com os termos da pergunta. Porque essa questão é uma questão instalada, uma questão clássica, tradicional. As dificuldades com a pergunta de Salazar Bonzi sobre se existe filosofia na América, essas dificuldades provêm da coisa mesma, não é uma questão linguística. É uma questão, uma dificuldade que vem do mundo mesmo. Vem do fato de que somos pensadores de países que foram invadidos e culturalmente dominados, de tal forma que qualquer questão vinculada com o nosso pensamento já pode estar formulada nos termos do dominado. Antes de entrar na análise dos termos da pergunta, do Salazar Bonzi, me gustaría apuntar para una diferencia inicial entre dos expresiones que se usan. La distinción puede parecer sutil, mas es importante. Yo faço una distinción entre una introducción a filosofía latinoamericana, por un lado, y una introducción latinoamericana a filosofía. Por outro. O primeiro, a introdução a uma filosofia latino-americana, é algo que já foi feito, não sei se eu posso mostrar alguns livros aqui, por exemplo, este livro de 2006, né? Bastante conhecido, do Carlos Beorlegui, História do Pensamento Filosófico Latino-Americano, o este también de 2011, feito por Dussel, Mendieta y Borges. Esos libros son sobre lo que yo llamo una introducción a filosofía latinoamericana. Solo que eso no es lo que yo quiero hacer. Eso ya está feito y muy bien. Feito. Esto aquí, ¿o qué son esos libros? Esses livros são uma lista comentada
de autores argentinos, colombianos, brasileiros, bolivianos, etcétera, etcétera, que hacen filosofía, en algún sentido de esa palabra que vamos a ver después, en sus respectivos países. En mis estudios en esa área, iniciados aproximadamente en 2008, yo no quiero hacer eso. Lo que me interesa es pensar o qué significaría llegar al pensamiento universal. Yo prefiero usar la palabra mundial y no la palabra universal, desde una perspectiva latinoamericana. Y es con esa intención que entro ahora en el análisis de la pregunta de Salazar Bonge, si existe una filosofía de nuestra América. Esa distinción inicial es un poco sutil, mas espero que a lo largo de la fala sea esclarecida. Las palabras críticas de esa pregunta, yo comienzo por la más obvia, por aquella que ya fue muy discutida, entonces yo creo que no voy a decir nada muy nuevo en esa primera cuestión, que es la palabra América, que es la última palabra de la pregunta de Salazar, pero voy a comenzar por ella. De fato, el termo América Latina no aparece en el título del libro de Salazar Bonge. Porém, cuando él habla de nuestra América, que es un termo que ya fue utilizado por José Martí antes de Salazar Bonge, claro que él está se refiriendo a América Latina, mas él no usa esa expresión. Mas refiriéndonos a América Latina, como se sabe, ese termo es particularmente incómodo. Cada vez que uso el termo América Latina, coloco unas aspas bien grandes, ¿no? Una aspa dupla, ¿no? Porque, como se sabe, ¿no? Eso es muy conocido, por un lado, esa denominación alude al nombre de un colonizador, de Vespucio, ¿no? Y por otro, a una denominación del siglo XIX para distinguir ideológicamente las dos Américas, en función de diversos intereses de potencias extranjeras y de élites locales. El nombre América recapitula, pues, la historia de la invasión y la denominación América Latina alude a una distribución ideológica de territorios políticos, dejando fuera, por ejemplo, todo saber indígena, todo saber negro, que no es latino, ¿no? Sobre eso, yo gosto mucho de consultar otro libro que acho que todo el mundo conoce, de mi compatriota Walter Mignolo. No soy compatriota, sino de la misma ciudad, ¿no? Que él también es cordobés como yo. La idea de América Latina. Yo no voy a decir aquí nada que ya no esté muy bien dicho en ese libro, en ese excelente libro. Yo gustaría mucho no tener que usar el termo América Latina, porém, es la denominación corriente, de manera que podemos usarla como un rótulo, como lo que los semánticos llaman un designador rígido, ¿no? O sea, un mero rótulo, mas sin ver su contenido, ¿no? De manera que, bueno, usando de esa manera inocua, no, y con mucha cautela, no vamos a tener problemas con ese termo. Bueno, quien lee el libro de Walter Mignolo sabe que él tiene una serie de propuestas al respecto de la descolonización onomástica, o sea, de cómo se puede comenzar a través de la nomeación un proceso de descolonización, ¿no? Trazando a tona las denominaciones originarias de América, Abya Yala, Tahuantinsuyo, Anahuac, etcétera, etcétera. Yo no me conformo con nuestra América de Salazar Bonge y de José Marchi. Es un nombre que un norteamericano podría utilizar en primera persona tranquilamente, y além do más, continúa teniendo la alusión odiosa de Vespucio, ¿no?
Eu gosto muito de uma expressão que está ligada a expressões usadas pelos povos afro-andinos, né? Que é a noção de grande comarca invadida. Eu gosto muito dessa expressão, né? E vou utilizá-la ao longo da fala, e já utilizo bastante em meus escritos. Eu quero, então, estou analizando a pergunta de Salazar Bondi, começando pela palavra América. Eu queria comprar uma briga com aqueles que não acreditam no pensamento latino-americano, ou seja, a quase totalidade dos professores brasileiros de filosofia, por exemplo, que alegam muitas vezes que não é possível falar de América ou América Latina como uma unidade, pois ela está composta por um conjunto fragmentário de países muito diferentes, que pouco tem de comum. Ou seja, tudo isso vai contra o ideal continental do Simón Bolívar, né? Bom, eu replico que no caso do pensamento e no caso da filosofia, que é o que estamos tratando nessa fala, se pode perceber que um mesmo esquema atravessa quase todos os países chamados latino-americanos de ponta a ponta. Isto também é muito conhecido. Bom, todos eles foram invadidos por um país da Península Ibérica na mesma época, século XV para XVI. Seus indígenas foram escravizados e exterminados e suas culturas anuladas. E em muitos desses países, negros foram trazidos da África para trabalhar como escravos. Terceiro, a cultura europeia foi imposta como oficial e obrigatória. No caso da filosofia, primeiro foi uma imposição, depois uma imposição do cartesianismo racionalista, depois do romantismo, depois da reação positivista contra o romantismo, depois da reação antipositivista e depois do marxismo e depois da filosofia profissional acadêmica que conhecemos, que fala de tudo e que se transformou em uma espécie de comentários de autores europeus de diversas tendências, fenomenologia, existencialismo, marxismo e assim por diante. E finalmente, quase todos esses países se independizaram formalmente, mais ou menos na mesma época, primeiras décadas do século XIX, e passaram a sofrer dependência econômica e cultural com as novas potências mundiais, França, Inglaterra e depois os Estados Unidos. E foram e são, a meu ver, tratados como subalternos até hoje. Bom, tudo isso que eu falei, são cinco características, constitui o que eu chamo, do meu ponto de vista, né, da minha filosofia negativa, né, uma unidade negativa de Latinoamérica. Porque uma unidade estabelecida pela exclusão, não pela inclusão. Essa unidade negativa reúne países latino-americanos que estão unidos por um mesmo processo de exclusão, com independência das muitas diferenças positivas, étnicas, políticas, religiosas, que são as diferenças que aqueles que não acreditam em um pensamento latino-americano sempre colocam de relevo. Ah, a questão dos indígenas e a questão das culturas, que são muito diferentes, então seria absurdo falar de América Latina como uma unidade, ou seja, Simón Bolívar foi totalmente ultrapassado. Eu acho que se pode resgatar a ideia de Bolívar, que eu acho que era muito positiva ainda, pelo viés negativo. Eu tenho uma filosofia negativa na ética, eu chamo de ética negativa, tenho uma teoria negativa da argumentação, enfim, isso faz parte do meu pensamento global. E eu aplico também essa questão do pensamento negativo aos meus estudos sobre filosofar desde a América Latina. Então, eu vou sustentar, para acabar com essa parte, com a questão da palavra América, dizendo que eu proponho,
no final de ese primer paso de análisis, utilizar el termo América en el sentido de un grupo de países negativamente unidos. Unidos por el mismo proceso histórico de exclusión y dominación, a pesar de todas sus otras diferencias. Yo acho que en mi lectura de ese opúsculo de Salazar Bondi, ese aspecto no está suficientemente frisado. O para decirlo de una manera provocadora, yo acho que Salazar Bondi no es suficientemente bolivariano. Bueno, paso para la segunda palabra perigosa. Se lembran que el libro se llama Existe una filosofía en América. Y ahora paso para la palabra filosofía. Esa palabra es complicada, ella tiene una obviedad aparente, ella no es obvia, ella es una palabra explosiva que tiene que ser analizada críticamente. Para mí, filosofía es específicamente el tipo de pensamiento generado a partir de Grecia, la palabra filosofía griega, y que Europa considera en su propia construcción imaginaria como el verso del pensamiento universal. Desde la perspectiva americana, filosofía, yo colocaría filosofía entre las mismas aspas que antes coloqué la palabra América. Son suspeitas en el mismo sentido. Desde la perspectiva americana, filosofía es el específico nombre del saber que el invasor quis impor como parte de la dominación y lleva o carrega consigo la marca de esa imposición. De tal modo que cuando nos preguntamos con Salazar Bondi si puede o no puede existir filosofía en América, tal vez estamos queriendo buscar precisamente un tipo de saber que garante y perpetúa a nuestra dominación. Cuando preguntamos si hay o no hay filosofía en América Latina, corremos el riesgo de entender que estamos preguntando algo como si hay en Bolivia, en Brasil, en Colombia o en Paraguay una ética de estilo aristotélico, una teoría del conocimiento estilo Descartes o una filosofía de existencia estilo Heidegger. Y eso no es lo que queremos preguntar. Lo que yo quiero hacer aquí es pensar cómo introducirnos desde América al pensamiento mundial. No apenas al pensamiento expuesto en la historia oficial de la filosofía. Queremos preguntar cómo llegar al pensamiento, una de cuyas manifestaciones fue la filosofía oriunda de Grecia. Se trataría de esbozar lo que sería lo que yo llamo una perspectiva pensante a partir de América, desde a su propia situación histórica. Entonces, esto es muy importante. No se trata de inserir, como habitualmente se tenta hacer, el pensamiento latinoamericano dentro de la filosofía. No, es exactamente lo inverso. Tienen que inserir la filosofía dentro de la historia del pensamiento mundial, como apenas una parte de ese pensamiento. Yo digo después, mas no puedo resistir la tentación de adelantar eso, que cuando Salazar Bondi se pregunta si hay filosofía en América, yo torzo para que no encontremos filosofía en América. Mas eso yo falo de aquí a poquito. Ustedes están me oyendo hablar de perspectiva latinoamericana, mas ¿o qué que hizo? No falei sobre eso. ¿O qué que yo pienso cuando digo esas palabras? Bueno, la específica perspectiva, o yo gosto de hablar de circunstancia también, que es una palabra de Ortega y Gasset, que es un filósofo extremadamente importante en mi pensamiento. La específica circunstancia latinoamericana incluye, claro, muchas cosas, punto complicado, pero comienza por ser una situación de invasión cultural violenta,
Este é o elemento inaugural. O fato de ter sido colonizados e educados na cultura do dominador obriga, e isto é o importante, a uma escolha dramática que todos os latino-americanos temos que enfrentar em algum momento das nossas vidas intelectuais. Ou a total adaptação, ou a aberta resistência contra a situação de colonização, ou posturas intermediárias que ainda teremos que descobrir juntos. A perspectiva latino-americana de pensamento está, pois, marcada por uma linha histórico-existencial, que eu chamo inaugural. Invasão, colonização, escolha entre adaptação e resistência. E isso desde o século XVI até ontem, até hoje. Não muda isso. Isso é totalmente atual. Bom, é evidente que outros países e outros setores do planeta não têm essa perspectiva. Porque não foram invadidos, não foram colonizados, por exemplo. Mas também haverá que ver as diferenças entre setores do planeta que foram invadidos e foram colonizados de maneiras diferentes. Por exemplo, a Austrália ou África. Então, é impossível falar disso aqui, mas é só apontar caminhos. Então, espero que esteja me acompanhando. Estou analisando a segunda palavra da pergunta de Salazar Bondi, a palavra filosofia. Quando se pergunta se há ou não há filosofia na América Latina e como nós, latino-americanos, podemos nos introduzir à filosofia, não estamos perguntando como um grupo de países geograficamente localizados podem estudar com sucesso a tradição filosófica europeia de Tales de Mileto a Jürgen Habermas. Não estamos perguntando isso. Perguntar isso significa ter aceito que pensar é idêntico a filosofar. E que o problema é como nos introduziremos no filosofar. Mas isso não é o que nos interessa perguntar. Enquanto insistirmos em nos introduzir ao pensamento exclusivamente através da filosofia, não teremos descoberto nosso próprio caminho pensante. E aqui vem a frase que eu adiantei antes, como uma espécie de trailer, né? Embora resulte paradoxal, seria desejável que não encontrássemos filosofia em nossas terras. Isso já seria um bom anúncio. Ou seja, não queremos descobrir um Heidegger na Pampa Argentina, não queremos descobrir um Kant na Caatinga Baiana, não queremos descobrir um Descartes em Iguaçu. É evidente que a filosofia, e aí me encaminho no final da análise dessa palavra, é evidente que a filosofia, no sentido grego, não nos abre todo o âmbito do pensamento, mas apenas uma perspectiva do pensamento mundial. Pior ainda, talvez a filosofia nos fecha caminhos. Não nos permite pensar muitas questões que nos colocaríamos se assumíssemos a nossa própria perspectiva pensante. Né? Isto que estou dizendo é uma heresia dentro dos departamentos de filosofia. E claro, nos departamentos de filosofia, enquanto mais filosofia europeia você estude, melhor. Né? Faço um esclarecimento, pensando em objeções que já me fizeram. Não se trata de não aprender filosofia europeia. Tem objeções tolas que dizem você não pode deixar de lado o filosofar herdado de Europa. Claro que não. Por quê? Porque esse pensamento faz parte da nossa circunstância também. Não podemos nos livrar. Seria absurdo. Além do mais, impossível. Né? Mas se fosse possível, seria absurdo querer se desfazer. Não. A questão é aprender a colocar a filosofia
no en lugar de sujeto, no en lugar de modelo o de guía conceptual, más dentro de un conjunto de pensamientos direccionados para lo que yo llamo mundialidad. Yo en general sustituyo la palabra universalidad, que está muy envenenada, de la palabra mundialidad, que está menos. Entonces, termino esa parte diciendo que una genuina universalidad del pensamiento tiene que ser una escolha, nunca una imposición. Y esa escolha tiene que vir desde las propias circunstancias pensadas. Entonces, aquí se torna dramático estudiar o tercer termo crítico de la pregunta de Salazar Bondi, que la palabra existe. Esa palabra es más complicada que las dos anteriores, que América y que filosofía. Y en general no se analiza. América es muy analizada, filosofía muy... Mas yo no tengo visto muchos textos que analizan la palabra existe. ¿Qué significa existe? Es un término ontológico, ¿no? Que viene de ontología. Bueno, aquí es la parte más espinosa de mi fala y voy a intentar exprimir mi pensamiento, mas yo reconozco que la complejidad del problema aquí me supera, ¿no? Mas voy a intentar decir algo. Lo que yo quiero sustentar ahora para pasar a nuestro próximo tópico y que esa nueva manera de colocar la cuestión, o sea, estudiar filosofía desde la perspectiva americana y en dirección a mundialidad del pensamiento, puede llevarnos a reconocer que ya hay y siempre hubo pensamiento latinoamericano. Y que no puede no haber. Porque ustedes deben haber leído en escritos y ensayos sobre la filosofía latinoamericana, que es una especie de futurismo que me irrita un poco. Llamo de futurismo en el sentido de que la filosofía latinoamericana estaría en el futuro, habría ainda que atingirla, que llegar a ella. Yo me posiciono totalmente contra eso. Yo acho que es inimaginable un povo que carece de pensamiento. Puede haber povos que no tengan chido filosofía. Eso sí. O José Gaos, aquel filósofo español que tradució Ser y Tempo de Heidegger para el español, le tiene un libro donde le dice que, por ejemplo, Caldea, Persia y los povos eslavos no tuvieron filosofía en el sentido griego. Mas ciertamente, no tuvieron filosofía, mas tuvieron pensamiento. La filosofía es una estructura muy específica de pensamiento. Mas o pensar es como o suor. Es algo que emana del cuerpo. Cualquier povo, pelo mero facto, estar compuesto de seres humanos sofredores y pensantes, pensa. Puede no filosofar, mas tiene que pensar para ser, para sobrevivir. Negar eso, como muchos colegas negan, sería como afirmar que un sector del planeta carece de circunstancias existenciales pensantes y actuantes. Y eso nos lleva al tercer termo crítico de la pregunta de Salazar Bondi, la cuestión de la existencia. Cuando preguntamos si hay o no hay filosofía en América, no estamos preguntando por una cosa. Yo brinco aquí diciendo, no es como preguntar si había una biblioteca en Carandiru. O preguntar si hay muchos trabajadores mexicanos clandestinos en los Estados Unidos. No, cuando preguntamos si hay o no hay filosofía o pensamiento en algún país, en algún lugar del planeta, no estamos preguntando por una cosa. Estamos preguntando por un proceso histórico. De tal forma que para averiguar si hay o existe o puede haber habido
termos ontológicos, un pensamiento desde América Latina, no tenemos que ficar procurando un objeto, tenemos que procurar las condiciones de visibilidad de un proceso histórico. Un proceso histórico no tiene la misma forma de existir que una cosa. Y aquí yo introduzco un termo técnico. No sé si yo lo inventé, pero yo lo uso mucho, que es el termo insurgencia. Insurgencia. Un pensador latinoamericano que pretende pensar a partir de su situación de dependencia y posible emancipación, es, en meus términos, inevitablemente un pensador insurgente. Mas esa expresión tiene que ser entendida. O pensamiento desde América no puede, por razones históricas, simplemente surgir. Porque en la actual geopolítica que atraviesa séculos, há ainda una fuerza gigantesca haciendo de todo para que ese pensamiento no surja. Una fuerza opositora que ya no viene exclusivamente de Europa, ella no viene exclusivamente de los Estados Unidos, ella viene de los nuestros propios cuadros de pensamiento. La existencia de un pensar desde América es forzosamente reactivo, rebelde, insurgente, porque estará siempre surgiendo en un lugar donde no era esperado, inclusive donde se esperaba lo contrario, que no surgiese. Entonces, insurgencia tiene una raíz interesante dupla. Por un lado, alude a rebeldía, mas por otro lado, alude a una cuestión ontológica. ¿Por qué? Porque la existencia de pensamiento desde América es una lucha por la existencia, por el puro y simple derecho de vivir a ser. No sé si esa es la parte más difícil de lo que quiero decir. Insurgir significa rebelarse, mas también significa surgir en las circunstancias en que todo impide o surgir. Entonces no podemos surgir. Los franceses pueden. Los ingleses pueden. Nosotros no podemos. Porque hay un impedimento. Entonces la única forma de asomar a cabeza, de aparecer, es insurgirse contra todo aquello que impide ese pensamiento de simplemente surgir. Esa insurgencia no es una cosa, es un proyecto histórico. Me dejo llevar mucho por Heidegger y Sartre y la filosofía de la existencia en ese punto. O sea, ellos insisten mucho, esos filósofos, en que las cuestiones humanas no son coisais, son históricas. Y la forma de existencia de una cosa y la forma de existencia de un proceso histórico son profundamente diferentes. El pensamiento latinoamericano no existirá naturalmente. Tiene que hacerlo aparecer. Crear las condiciones para que aparezca. Mas una de mis tesis fundamentales es que tal proyecto ya fue de fato asumido y realizado por todos aquellos que desde la época de la conquista pensaron y agieron en función de la emancipación a partir de una situación de dependencia, criticando los pretensos derechos de los invasores y reivindicando los saberes locales. Esta es una de las partes más polémicas, así de las mis discusiones en congresos, en encuentros, etcétera, etcétera, que es el meu ataque contra lo que yo llamo el futurismo en el pensamiento latinoamericano. Yo tengo una idea arqueológica del pensamiento latinoamericano. No sentido que ele já existe e tem que ser desenterrado. Não é que vai aparecer em algum futuro utópico. Inclusive, acho essa pergunta utopista politicamente perigosa. O termo existe na pergunta de Salazar Bondi. Existe uma filosofia em América. Ainda conserva um matiz objetivo
como si a existência de nosso pensamento tivesse que ser uma descoberta e não uma invenção cultural que nós ainda temos que fazer. Como se faria essa invenção? Eu tenho que concretizar mais isso. Meu ouvinte pode dizer que eu estou falando muito abstratamente, e teria razão. Essa invenção deveria começar pelo resgate do pensamento indígena, que podemos considerar como nossa própria antiguidade, que não é a antiguidade dos pré-socráticos. Essa é outra heresia dentro da filosofia. Esse pensamento indígena nunca foi totalmente teórico. Ele foi, antes e depois da invasão, pensamento e ação ao mesmo tempo. Em um artigo recente que eu publiquei no ano passado, eu criei um outro termo técnico. Em espanhol seria pensação. Em português, pensação. Pensamento e ação ao mesmo tempo. Porque às vezes se nega pensamento filosófico, entre aspas, a povos, como os indígenas, porque não tiveram pensamento teórico. Então, o pensamento indígena foi, antes e depois da invasão, pensamento e ação ao mesmo tempo, que chamo pensação. E por outro lado, houve registros desse pensamento, mas foram quase todos destruídos ou deturpados pelos invasores. Digo em um outro trabalho meu que é como se você me tratasse de ignorante depois de você destruir a minha biblioteca. Depois da invasão, os indígenas e negros, e depois os crioulos e mestiços, foram obrigados a pensar também em termos de pensamento paixão e pensamento reação, que se traduzia em ações defensivas e resistentes. Mas claro que foram inicialmente outras pessoas, não os próprios indígenas, os próprios negros, os que puseram no papel as suas ações de resistência. Isso é muito importante. Falando ainda da questão do verbo existir. Se pode perfeitamente reconstruir a história do pensamento ação indígena e mestiço, não centrado em escritores, em autores e em textos, mas em grandes figuras protagonistas de eventos carregados de forte significação pensante, ética, lógica, política, metafísica. Quando adotamos essa perspectiva, começamos a visualizar a história oculta do pensamento ação desde a comarca invadida. E esse pensamento começa a existir, no sentido que me interessa acentuar. Pois quando um ser humano ou certos grupos humanos agiram e transformaram a realidade de uma maneira extraordinária e memorável, outras pessoas acabam escrevendo sobre tudo isso. Assim como ocorreu com Cristo e com Sócrates. Não podemos negar a esses homens a sua categoria de pensadores apenas porque não tenham colocado seus pensamentos por escrito. Muitos deles foram grandes figuras que não tiveram a sorte de ter um Platão ou um São Paulo. Tento explicar esta ideia terrivelmente polêmica. Claro que não podemos transformar a um militar como Simón Bolívar ou a um indígena resistente como Cepete Araújo em pensadores, no sentido de autores. Mas essas figuras tiveram uma imensa significação pensante, foram vidas ricas em conceitos, que outras pessoas, cronistas, historiadores, etc., podem expressar em escritos. Comentadores, biógrafos, historiadores que reconstruíram ou podem reconstruir o pensamento implícito nas ações dessas pessoas extraordinárias. Não sei se isto é captado. Ou seja, uma tradição de pensamento não consiste apenas em textos,
también tem contextos, também tem relatos de ações de extraordinária significação pensante. Vocês notem que em toda essa segunda parte da minha fala eu evito sistematicamente e propositalmente a palavra filosofia. Em nenhum momento digo de extraordinária significação filosófica, pelo que falei no item anterior, digo significação pensante. Tá? Bom, este assunto é que deu mais polêmica nas minhas discussões, né? Porque os filósofos são muito mesquinhos para dar o rótulo de filósofo a alguém. Então, isso para eles, para a comunidade de filósofos, há um perigo de fazer com que a filosofia seja qualquer coisa, se espalhe de uma maneira indesejada. Vou ser um pouco mais específico com isso. Seguindo esse caminho narrativo, digamos, reconstrutivo, a primeira dimensão genuinamente histórico-existencial da procedência pensante latino-americana é, certamente, a indígena. O pensamento, a ação indígena é a primeira dimensão do nosso pensamento, a ser resgatada e exposta em uma introdução ao pensar desde a Via Yala, desde a comarca invadida. Agora, isso é muito complicado, não posso falar disso aqui, isso daria muitas falas. Eu só quero dizer que o saber indígena é um saber que haveria que retomar desde nossas próprias circunstâncias atuais. É absolutamente impossível recuperá-lo em suas raízes originárias. Eu sei que alguns movimentos indígenas pretendem isso, mas eu sou muito simpático aos movimentos indígenas, mas eu acho que essas raízes estão já mediadas de uma maneira inevitável. O notável, se você compara a antiguidade indígena com a antiguidade grega, é que enquanto os pré-socráticos estão completamente mortos, a antiguidade indígena é uma antiguidade em curso. Ela existe diante de nossos olhos, com seu saber, suas línguas e suas formas de resistência, muitas delas dramáticas. Então, quando você está em um museu imaginário vendo os fósseis dos pré-socráticos, eles estão quietinhos de uma maneira inofensiva. Mas quando você vê os pretensos fósseis da antiguidade indígena, de repente eles começam a se mexer, porque estão vivos, eles estão agindo, atuando e pensando atualmente. Depois desse resgate crítico da antiguidade indígena, se a gente fosse escrever um programa de pensamento desde a América Latina, o segundo passo seria qual? Seria examinar a história factual do pensamento, ação e reação na comarca invadida desde o século XVI até o século XXI. Não apenas, mas analisando contextos de ação de grande significação pensante. Esse estudo deveria historiar a desobediência e a resistência em todas as suas múltiples formas, em lutas físicas e em lutas intelectuais. Eu sustento que esses eventos configuram uma tradição de pensamento, ação, onde o patos fundamental, não é o espanto grego diante do ser, mas a indignação diante do fato de que não nos deixam ser. Vou mencionar aqui rapidamente alguns desses fatos carregados de significação pensante. Vocês podem estar se perguntando o que ele tem na cabeça, né? Eu tenho um artigo sobre isso, é muito longo, eu só vou colocar uns poucos exemplos. Já começam desde a destruição da pequena cidade de Santa Maria, fundada por Cristóvão Colombo, em 1503, pelos indígenas chefiados pelo cacique Quirián, passando pela rebelião de Enriquillo, cacique taíno, da República Dominicana, entre 1519 e 1533. Passa pela estrondosa derrota em 1520 das tropas de Hernán Cortés
diante dos indígenas, na mal chamada Noite Triste, que numa sociedade não colonizada deveria chamar-se a Noite de Júbilo. O assassinato em 1695 por soldados espanhóis de Zumbi, o chefe negro do quilombo de Palmares. Passando já em pleno século XVIII, pelo massacre de Caiboaté, em 1756, onde morrem cerca de 1.500 guaranis, incluindo seu chefe, Sepete Araju, enfrentando um exército misto espanhol-português. A rebelião de Tupac Amaru II, em Peru, em 1780, e a de Tupac Katari, em 1781, ambos mortos cruelmente pelos exércitos espanhóis. No século XIX, mas já a partir de 1791, Toussaint Louverture prepara a primeira revolução negra vitoriosa do continente e a independência de Haiti, proclamada por Jean-Jacques Dessalines em 1804, depois da morte em prisão de Louverture no ano anterior, 1803. Em 1825, depois da independência do Brasil, três carrascos se recusam a enforcar Frei Caneca por sedição contra o poder imperial de Pedro I e o corajoso frade é fuzilado. Em 1868 se produz o chamado Grito de Lares, uma insubordinação em Puerto Rico propulsada por Ramón Emeterio Betances contra o poder espanhol. Muchísimos otros eventos podrían ser lembrados. Es una vergüenza que un estudiante de filosofía sabe todo sobre las guerras napoleónicas, mas nunca oyó hablar de esos fatos. Esos fatos extraordinarios no tienen apenas una cor local. Neles surgen todas las cuestiones universales o mundiales, como prefiero decir, que foram sempre enfocadas pela filosofia. Mito, conhecimento, ignorância, utopia, cobiça, sofrimento, justiça, liberdade e dignidade. Todo esse vasto e rico material e a reflexão sobre o mesmo deveriam compor os currículos de estudos do pensamento desde a América Latina junto com os estudos sobre ações e pensamentos europeus e de outras partes do planeta, propiciando comparações, confrontos e reconsiderações. O pensamento europeu não seria abandonado, porque ele forma parte da nossa circunstância pensante, mas não deveríamos usá-lo como guia ou modelo, como atualmente se faz, sino apenas como um elemento cultural a ser situado dentro de um projeto de emancipação cultural. E assim foi captado inclusive por vários pensadores europeus, já desde o século XVI, como Montaigne, Rousseau e Diderot. Há pouco tempo se traduziu ao espanhol um texto maravilhoso de Diderot sobre barbárie, onde ele fala de uma maneira extremamente viva sobre a questão indígena na América. Então, para terminar, vocês viram que eu me demorei mais nisso aí. Seria absolutamente incabível que eu me demorasse numa análise do termo América. Já tem uma vastíssima bibliografia sobre isso. Sobre a palavra filosofia, igual. Mas essa questão da existência, do surgir, do insurgir, é muito menos explorada. Se tem alguma coisa mais original no que estou apresentando aqui, é essa parte. Por isso que eu me demorei um pouquinho mais nela, mas já indo no final dessa parte, arredondando, eu quero dizer o seguinte, tudo isso tem a ver com o termo existe, que deveríamos usar quando nos perguntamos pela existência de pensamento desde a América Latina. Esse pensamento vai existir quando o desenterremos, porque ele já existe, de fato. Não é algo que vai acontecer no futuro. Ao lado dessas lutas guerreiras, também houve formas acadêmicas de resistência, especialmente no século XVI. Curiosamente,
cuando estudiamos filosofía, ese século XVI siempre he enseñado a los profesores como un século vacío. No tiene nada. Y es exactamente uno de los séculos más ricos para Latinoamérica. No sé si saben eso, se pasa del século XIV, século de Ockham, para el grande século XVII, ¿no? Las grandes descubiertas científicas, Descartes, etc., Pascal, etc., más el século XV, son séculos muertos. Claro, desde el punto de vista europeo, pero desde el punto de vista americano son riquísimos y tienen que ser estudiados. En ese periodo tenemos notables figuras intelectuales que escribieron vasta obra sobre los indígenas, sobre su situación y sobre los supuestos derechos ibéricos a invasión. Puedo mencionar aquí Vasco de Quiroga, Bartolomé de las Casas, Francisco de Victoria, Pedro Fonseca, Manuel de Nóbrega, Luis de Molina, Francisco Suárez, Juan Ramírez y nuestro Antonio Vieira, ¿eh? Entre los principales. Bueno, mas la cereja do bolo ven aquí, porque ustedes pueden decir él ya esgotó la pregunta de Salazar Bonzi, y no, no esgoté. Tengo una otra palabra suspeita que ninguém va a esperar que yo fale de ella. ¿Se lembra cómo se llama? El archivo se llama Existe Filosofía en América. En esa pregunta hay ainda una cuarta y última palabra problemática. Além de América, filosofía y existe. Es la partícula em. En español, en. Esa partícula es problemática. ¿Qué significa en? Porque no se trata apenas de un en meramente espacial, geográfico, que transformaría en pensamiento latinoamericano todo lo que he pensado dentro del espacio físico de un país. Yo siempre coloco el siguiente ejemplo. Un grupo de expertos y especialistas bolivianos, peruanos, argentinos y colombianos que se reúne en Quito para hablar sobre el concepto de superhombre en Nietzsche no está haciendo filosofía desde América Latina. Embora esté haciendo en un país latinoamericano. Pero menos hasta probar que están leyendo Nietzsche de manera devoradora, trazando Nietzsche para abajo del Ecuador. Eso puede ser feito. Por eso, yo prefiero sustituir la palabra en de la palabra desde. Porque la palabra desde sugiere una perspectiva y no un espacio físico. O desde apunta para una experiencia política y existencial, para una organización del mundo a partir de una perspectiva. No todo lo que se piensa en América es pensado desde América. Por eso no deberíamos pensar ese desde en términos nacionales. Eso es una cosa que constantemente me acontece en las discusiones. Las personas me acusan de nacionalista. Como si el desde fuese alguna cosa geográfica. Un pensamiento situado, constituido histórico existencialmente desde la invasión, que no puede simplemente surgir, lembra, sino que es obligado a insurgir, no es brasileño, ni argentino, ni cubano. Es pensamiento mundial, más que pugna por ser desde sus propias circunstancias pensantes. Deberíamos comenzar a pensar en América en términos estrictamente históricos y existenciales, sino geográficos. Pues nada impide que algunos de los países situados geográficamente en nuestros territorios se afasten de América Latina a lo largo del tiempo. Y yo creo que ese es el caso del Brasil.
No sé si eso es ofensivo para brasileños. Yo acho Brasil o país menos latinoamericano de ese conjunto de países, se lembran, unidos negativamente por la exclusión. Yo tengo escrito sobre eso, no puedo hablar de eso ahora. Yo acho que Brasil fue uno de los países que más fue ferido, digamos, pela colonización cultural en ese sentido. Por otro lado, otros países que no están en territorio americano pueden se aproximar de América históricamente. Por ejemplo, España y Portugal, cuando pierden a su hegemonía mundial, en esos países acontece eso. Por ejemplo, nos podemos sentir que Miguel de Unamuno es más latinoamericano que Euclides da Cunha. Las cosas que Unamuno fala sobre América y cómo él filósofa se aproxima mucho más a nuestra circunstancia pensante que los sertões de Euclides da Cunha, por ejemplo, a meu ver. No deberíamos, pues, confundir, para terminar esa parte, o desde histórico existencial con un mero en geográfico. Ni todo pensamiento que se hace en territorio brasileiro es pensado desde el Brasil, desde las circunstancias pensantes brasileiras en dirección a un pensamiento universal o mundial. Bom, indo para o final dessa fala, como se pode reconstruir a análise? Acabou, mas digamos, como se pode reconstruir a pergunta de Augusto Salazar Bondi nos termos do que foi aqui apresentado? Uma reformulação possível da questão de Salazar Bondi seria a seguinte, é um pouco longa. A frasecinha de Salazar Bondi, que é tão curtinha, existe uma filosofia na América, se transformou em uma coisa de seis linhas, que é a que eu vou ler agora. Eu perguntaria assim, pode vir a ser visualizado um pensar já existente, pensado e agido em uma grande comarca invadida, nomeada América pelos invasores. Pensamento que depois da invasão foi obrigado a lutar pela sua existência, desde uma situação de dominação cultural, tendo que optar entre a adaptação e a resistência. Isso parece terrível, porque a paráfrase é muito mais longa que aquilo que pretende parafrasear. Esta seria uma... Vocês veem que nessa paráfrase eu não uso a palavra filosofia, não uso a palavra América, está despojada de todas essas palavras críticas. Esta seria uma versão da pergunta que nós quiséssemos realmente formular, depois de ter criticado os termos tradicionais da pergunta de Salazar Bondi. Essa reconstrução linguística se torna necessária porque tentando responder uma pergunta tendenciosa, podemos ficar enredados em suas malhas. Não se trata de buscar uma resposta, mas de descobrir o que realmente queremos perguntar. Então, para encerrar essa fala, né? Não é em absoluto através, como às vezes se diz, da profissionalização dos estudos filosóficos, como se conseguirá fazer esse resgate do pensamento latino-americano, nem através de conhecimentos mais profundos da história da filosofia. Essa é a visão oficial. Ao contrário, essa ideia de formação filosófica pode agir como uma poderosa forma de colonização literária através do estilo e das técnicas de análise predominantes nas academias, guiadas pelo valor da qualidade. A qualidade não é valor supremo,
si se trata de una cualidad obtida dentro de la dominación. Siempre coloco en ese punto o caso del famoso filme de la década de 50, A Ponte del Río Kwai, de David Lean. Se lembran cuando el coronel inglés construye, muy orgulloso de la ingeniería británica, a mejor ponte para los japoneses, dos cuales se prisionero. Yo acho eso un extraordinario símbolo de cómo a cualidad, se fala mucho de ensino de cualidad, de pesquisa de cualidad. A cualidad no es valor supremo. Tiene que ver a dónde surge esa cualidad, o contexto donde la surge. El coronel do filme, para mostrar la superioridad británica, construye un ponte de mejor cualidad, solo que él es un prisionero. Entonces, yo creo que gran parte de la filosofía de cualidad que se produce en las universidades es inconsciente de su propia sumisión. Otro término que se fala mucho, a originalidad. Yo acho que a originalidad de pensar desde América deberá ser una originalidad insurgente, no una mera contribución o un mero aporte a las problemáticas colocadas por la historia oficial de la filosofía. Se debería elaborar una agenda de problemas desde nuestra circunstancia y será en esa lucha que el pensamiento desde América encontrará su propia originalidad. Terminando, la respuesta a la pregunta por un pensar desde la comarca invadida consiste en la rememoración de la invasión, del pensamiento ação indígena y de las diversas formas de resistencia, no pasado y actuales, y en la creación de alternativas culturales. El pensamiento desde América Latina tiene que ser obtido históricamente a través de una resistencia insurgente. De otra manera, continuará sin aparecer.